In January and February of 2010, he attended the first international meeting of representatives of Kazanorayu Bugay. Along with enhancing his knowledge in various disciplines of Bugay, he met and shared experiences with representatives from other countries, thus binding the ties of friendship with SHOT Show Luis Noriega Serrano from Valencia, Mr. Miguel Hernandez from Barcelona, Spain, Humbucho Luis Manuel Vieira de Santos from Portugal, Sandro Salvadali from Italy, Alexander Simoa from Rio Grande do Sul, Brazil, and Tony Allo from Long Island, New York. The highlight of this event was to be present at the graduation of Tiago Frenette to Sensei, which was approved with praise. It will forever remain a memory that will serve as an inspiration in difficult times. É sabido que o Bugay é um caminho muito difícil. É um caminho que, inevitavelmente, independente da via de acesso que uma pessoa utilize quando vai entrar em uma escola de Bugay, quando vai começar a fazer parte de algo maior, seja a via marcial, seja a via cultural, seja o aspecto filosófico, social, ou uma possível combinação desse e os vários outros aspectos e portas de entrada que o Bugay tem. Mas fatalmente, mais cedo ou mais tarde, essa pessoa vai se ver uma necessidade de uma auto-reflexão, de uma auto-avaliação, de compreender bem os mecanismos que nos tornam o que nós somos. Então, sob essa ótica, eu posso dizer que o João é um aluno, uma pessoa que sempre buscou a auto-superação, uma pessoa que busca reavaliar sempre, e que nem sempre é fácil, especialmente quando as pessoas mais velhas, elas criam situações, elas criam condições para que você possa enxergar um certo aspecto, um certo traço de uma personalidade. E isso nos faz olhar para dentro, passar a compreender os instantes, o mundo interno e o mundo externo de uma forma um pouco mais real, um pouco mais lúcida, se é sábio. E especialmente esse ponto, eu creio ser um ponto que fez com que o João conseguisse ter tido todos os sucessos que teve, ter conseguido chegar aonde chegou hoje. After this event, João Paulo graduated to the level of Uchideshi. He is grateful to Sensei Tiago Frenette, Shidoshi Juliana Galenda, Shidoshi Jordan Augusto for this worthy gift. He will seek the best possible way, always with honor. Graduações, né? Foram duas que ele já passou, né? A gente sempre, nós nos tratamos assim como iguais. Eu até cometeria algumas gafes assim de não usar a forma mais polida de tratar com o Sr. João Paulo, mas o fato é que o respeito que nós sempre tivemos um pelo outro e pelo Bugay, eu acredito que o João sempre teve e sempre foi o mesmo. O respeito permanece sempre o mesmo. Mas à medida que ele conseguiu desenvolver mais e conseguiu as graduações, a responsabilidade cresceu muito. Eu vejo a forma como ele trata de maneira mais séria e a forma como ele é cobrado de maneira mais séria também. Não deixa de ser consequência, né? A responsabilidade vem junto com as graduações, é inevitável. Mas isso não é só de forma de cobrança, mas como conhecimento, né? Obter graduações, ter um desenvolvimento bom no Bugay ou em qualquer lugar, reflete em maior cobrança, seja na nossa vida profissional ou dentro da escola, a cobrança aumenta. O respeito, eu lembro dele, nós sempre tivemos o mesmo respeito, isso é muito importante, mas a cobrança e a dedicação eu vejo que aumentou bastante, assim. É nítido que ele teve uma cobrança maior e houve nesse, e respondeu para isso, né? Se não fosse o caso, não daria certo. Tem que ser a resposta à altura. E isso eu levei para mim também. Na minha vida, na minha empresa, nos cargos que eu ocupo. Quanto maior a cobrança, maior a responsabilidade, reflete no seu trabalho. Não tem como. E
Each new day brings new challenges, good and bad. They will be met with support, and especially the example of the teachings of the professors and also the elders. Their examples of perseverance, humility, and willingness to learn and understand will help them to forge to the future. Após as aulas, regularmente nós saímos do dojo e vamos para frente da escola, onde travamos conversas longas a respeito de filosofia, a respeito de ciência, a respeito de sociologia. E isso é transformador em uma sociedade onde o plano do fazer está obstruindo a nossa capacidade de enxergar as outras possibilidades do ser humano. Como aluno do Buguei, fui convidado a escrever a respeito de temas livres, assim como todos os alunos da escola passam por essa experiência. E isso nos dá a possibilidade de acessar um lado adormecido pela nossa vida do fazer. E era algo que eu já tinha deixado de fazer há mais de 30 anos. Então foi um recomeço para mim e uma dificuldade enorme de harmonizar um texto. Tal fato nos incita a buscar conhecimento, a voltar a ler regularmente, a nos espelharmos nessa busca do Shidoshi de escrever diariamente vários artigos profundos. E é um caminho que só nos dá alegria. E a cultivar uma coisa que eu não sabia que eu tinha, a vida interior. O sumiê, a pintura, tem me mostrado isso. O próprio manuseio no Kenjutsu tem possibilitado a eu me entender mais, a me encontrar. A criticar a mim e não aos outros, a tentar melhorar-me enquanto ser humano e a olhar as pessoas com um olhar mais transparente e como irmãos. Então, isso é transformador na nossa vida e a gente passa a perceber nos amigos que a gente vai fazendo tanto na arte marcial quanto fora, eles têm um peso maior, porque você está se doando mais, você está disponível para escutar e para ajudar. Após essas considerações, eu gostaria de aproveitar o momento para agradecer ao Tidete João, ao Sensei Thiago, a Shidoshi Juliana, ao Shidoshi Jordan, a todos os membros desta instituição que cresce numa velocidade enorme a nível mundial, devido à persistência, à perseverança de Shidoshi Jordan, que se doou completamente para a arte, e dizer que o Buguei mudou a minha vida, porque eu descobri uma grande família que não tem laços sanguíneos. It is here recorded Jean Paulo's most grateful thanks to Shidoshi Jordan Augusto, Shidoshi Juliana Galenda, Sensei Thiago Finette, my dear friends of Ormlandia, Belo Horizonte, São Paulo, Rio Grande, Campo Grande, New York, Spain, Portugal, and Italy. Their unforgettable, valuable moments of knowledge, practice, and interaction remain with him always.